Fala, amigos e amigos! Tudo bem com vocês? Quero pedir para vocês me seguirem na rede social aqui e também dar o like, porque tem umas pessoas esquecendo. Então, gente, vamos aprender a fazer máscaras com qualquer tecido que vocês tiverem em casa, roupa, qualquer coisa, ó. Aí! Chique no último! Bora aprender! Bitches on my dick, tell them give me when I post up. Bitches wanna know if I'm single, tell her yes. Vocês vão precisar de uma tesoura, uma caneta qualquer, uma régua, alfinete, sete alfinetes, ok? O tecido, gente, é o seguinte: 19 por 38. 19 por 38, tá bom? E agulha com linha, tá bom? Pra você costurar a sua máscara top, sensacional. Vai precisar de um ferro de passar, ok? Já deixa ele ligadinho, então vamos lá começar. Tem que dobrar assim, do avesso, dobra no meio, passa o ferro pra ficar mais centralizado. Ok, vocês vão passar o ferro. Aí, aproximadamente 1,5 cm, vocês vão dobrar essa parte aqui. Passa o ferro novamente. Agora, vocês vão virar pro lado da estampa de vocês e vocês vão virar aqui no meio, na marcação que vocês fizeram, vocês colocam aqui. Aproveita e já faz do outro lado também. Então já passa o ferrinho aí nessa parte. Agora, vocês vão dobrar aqui, ó. E do outro lado a mesma coisa. Passa o ferro novamente. Dá uma. Abre tudo. Agora você pega a caneta. Você vai marcar todas as dobrinhas que você fez para você não se perder. Então vamos lá. Uma, duas, três. Cadê o do meio? Do meio tá aqui, ó. Quatro. Uma, duas. Três, quatro. Do outro lado a mesma coisa. Vamos lá. Uma, duas, três e a quatro do meio. Beleza. Agora, minha gente, presta atenção. O primeiro risquinho, vocês vão colocar no segundo risquinho aqui, certo? Vocês dobram. Passo ferro. Agora, esse risquinho daqui, você vai colocar nesse risquinho daqui, pra ficar assim, ó. Vai ficar uma aberturinha aqui, ó. Tem que ficar aqui, tá vendo? Beleza. Passo ferro. A mesma coisa do outro lado. Primeiro risquinho, vai aqui. Deixa eu passar já o ferro, primeiro risquinho. E o segundo aqui, ó. Segundo risquinho, vocês vão colocar junto com aqui. Agora vamos passar. Se vocês perceberem, ficou duas aberturinhas, tá vendo? Uma abertura aqui e outra abertura aqui, certo? Agora a gente vai pegar aproximadamente uma fitinha, o que você tiver de elástico aí, ó. A medida que eu tô usando desse aqui é de 19 centímetros, tá bom? Só que ele é elastano. Se não for elastano, vocês colocam uns 21 centímetros, ok? Vamos lá. Agora vocês vão fazer o quê? Tá vendo a marcação do meio?
Essa é a marcação do meio. Vocês vão... Tá aqui. Por isso que eu falo que é importante vocês colocarem. Vocês colocam aqui pra grudar com o alfinete. Tem que ficar assim, ó. O seu elástico tem que ficar pra dentro. Desse jeito aqui. Você vai fazer o quê? Enganchar com o seu alfinete aí. Coloca o alfinete em todos os lados. Coloca o alfinete. Esse alfinete aqui que fecha, esse alfinete que fecha, não coloca nessas pontas, ok? Pega um alfinete abertozinho aí, porque senão não dá certo. Agora você vai dobrar. E agora, gente, seguinte, vocês vão pegar os outros três alfinetes, vai marcar certinho pra não sair do lugar. Você coloca um aqui na ponta, coloca um aqui no meio e coloca um aqui nessa outra ponta. Agora, pega uma linha e você vai costurar essa lateral aqui. Eu começo daqui da ponta, dessa ponta aqui, que não tem esse colorido, por quê? Porque eu já costuro aqui toda essa lateral e depois eu costuro até aqui mais ou menos. Tem que costurar assim. A mesma coisa do outro lado, ok? Então você vai lá, enfia aqui a agulha, faz desse jeitinho assim, ó. Pra lá e pra cá. Lá e pra cá. Aqui essa parte do elástico é bom vocês fazerem bastante para o elástico não soltar, tá bom? Vou mostrar pra vocês depois como que ficou. Vocês entenderam, né? Vocês vão fazer toda essa lateral aqui. Toda essa lateral aqui. Um pouquinho dessa parte, vai costurar. E um pouquinho dessa parte. Você vai ter que deixar um buraquinho aqui. Entendeu? Você vai deixar... Não vai costurar tudo. Você vai costurar aqui um pouquinho, um pouquinho. Não precisa ter a medida certa. Fechou? Depois eu mostro como é que tá. Pronto. Se vocês verem, eu costurei tudo aqui na lateral, tudo na lateral. Um pouquinho aqui e um pouquinho aqui. Ficou uma aberturazinha aqui. Pra quê? Vamos lá. Tira os alfinetes, que pode tirar agora. Agora você vai virar a sua máscara, essa aberturazinha. Você vai colocar ela aqui. Sua máscara ficou assim. Então, vocês fazem máscara para toda a sua família. A minha, olha aqui. O tecido que vocês tiverem em casa, tá vendo? Espero que vocês tenham gostado. Então, se inscrevam no meu canal. Não esqueça de dar o like, tá bom? Então, é isso aí. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!